E aí, meus amores, vambora fazer minha lasanha? Vambora. Primeiro, eu vou pegar aqui um pratinho. Vou quebrar aqui. Botar assim, dá pra vocês verem melhor. Vou botar 4 ovos. Tá? Vou botar 4 ovos porque eu vou fazer 2 camadas. A primeira e a segunda, tá? Como você já sabe que eu já estou com a carne moída já pronta, com berinjela e chuchu, tá? Tá aqui já prontíssima. Aqui eu venho. Acho que ficou pequeno aqui a vasilha, mas ou não. Vou botar aqui uma pitadinha de sal, só para acompanhar a massa, tá? Porque aqui que o fouet é muito grande para bater junto com... Vou botar essa gordurinha aqui para esquentar, tá? A frigideira já para esquentar. Vou fazer 2 ou 3 se der. Vou botar aqui dentro dessa forminha, porque eu não tenho uma menor. Eu vou até comprar, gente. Uma menorzinha. Aqui você vem melando só. Bota o tempero que você quiser. Como a minha berinjela já está temperada, então não tem porquê eu me preocupar em querer fazer tempero de novo, tá? Ó. Aqui, ó. Faço essa camadinha. Ó. Bem fininha, tá? Eu deixo aqui, acredito que deu umas 3 ou 4. Dá esse pano, por favor. Só pra... puxar, assar direito. Ó, soltando. O que eu vou fazer? Vou pegar essa tábua aqui. Vou botar essa forma aqui, eu não vou utilizar ela agora. E eu quero essa tábua pra quê? Vai botando as minhas panquecas aqui em cima. A minha massa aqui em cima, tá? Vai do lado, sela do outro. E só isso, viu? Ó. Por que só isso? Porque aqui não precisa de muita coisa, tá? Aí você limpa os restinhos que sobrou. E vem novamente fazendo a mesma coisa. Até botando nos lugarzinhos que falta e deixa aqui no fogo fazer bem fininha, com calma, né? Eu vou terminar essa parte aqui que vocês já viram uma feita, tá? Da minha massa. E aí eu volto já já. Vamos lá agora, a massa já tá toda prontinha. Ó, tá vendo? A massa da nossa lasanha. O que a gente vai fazer, rainha? Você vem com a lasanha, a massa da sua lasanha. Dá certinho aqui no meu, tá? Aí, com a ajuda do pouquinho só de molho. Cadê, meu Deus? Aqui. Pouquinho só de molho, só pra dizer que não tá botando, tá? Pra não dizer que não tá botando. Aí, deixa eu baixar mais aqui pra vocês verem melhor, gente. Você vem com aquela carne moída, tá? Ó. Mexer com a colher, gente, que é melhor. Tem que ser rápido.
Aí o que é que você vai fazer agora? Queijo. Ó. Queijo bem pouquíssimo. Certo? Aí o que é que você vai fazer agora? Botar outra camada. Vem aqui. Tá? E você vem com novamente. Botei nessa bandeja, gente, porque é a única que eu tenho, tá? Aí você vem com queijinho. No cabo da frente aqui, né? É o único lugar que tem pra mim fazer. Aqui. Aqui vem mais outra camada, tá? E assim vai. Ó. O certo seria em uma vasilha bem mais arrochadinha, mas não tenho, tá? Não tenho essa vasilha ainda, mas eu vou adquirir, tá? Aí agora a gente vem com o nosso queijinho. Que venha novamente. Você dá uma apertadinha nela assim que sua mão tá limpa, que você passou a manhã inteira lavando as coisas. Praticamente ficou assim, ó. Aí o que você vai fazer? Mais um pouquinho, não exagera, tá? E aqui você vem com o restinho do queijo. Orégano eu tenho ali, vou botar daqui a pouco. Queijo, você faz ele bem raladinho para ele ficar bem mesmo fraquinho, tá? E aí agora você faz o quê? Bota no forno e já você come ele, a sua jantinha da noite, tá? E vambora. E agora a gente vai colocar nossa lasanha de berinjela e chuchu no forno. Já ela está pronta e eu mostro novamente para vocês. Olha só como ficou a minha lasanha. Aqui, ó. Tá vendo? Quente tá ela. Vou tirar um pedaço logo aqui. A outra vou armazenar. Vou colocar na geladeira para me comer depois. Aqui já vai ser meu almocinho para amanhã. Né? Então bora. Ó, sinta só que maravilha. E aí, gostaram? Bora, essa é a minha jantinha. Tá vendo? Ó. De hoje. E é isso. Vamos embora que eu vou fazer um vídeo agora comendo ela. É nóis.